Vamos falar da relação de amor e ódio entre o punk e metal. Pra quem não sabe, punk e metal, literalmente. No início dos anos 70 tinha as bandas de proto-metal. Essa é a vibe. Aí no final dos anos 70 surgiu o punk, influenciado por essas bandas, mas com uma vibe mais revoltadinha, sabe? Essa é a vibe. Aí no começo dos anos 80 surgiu o heavy metal clássico com um monte de bandas influenciadas por punk. Essa é a vibe. Aí os caras pegaram aquele som e misturaram de novo com o punk e gerou um metal mais rápido ainda, que é o thrash metal. Essa é a vibe. Aí os caras misturaram de novo e deu um som mais rápido ainda, que é o crossover. Essa é a vibe. Aí eles misturaram de novo e deu um som mais rápido ainda, o grindcore. Depois misturaram o punk e metal lentos pra vir o grunge. E mais moderno se criou o metalcore e o deathcore. E agora tá tudo junto.